Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje é domingo, dia 9 de fevereiro de 2025. O cliente deixou esse carro aqui pra gente, é o Onix 1.4, ano 2015. Esse carro que tá com problema que apresenta logo de manhã, aí na primeira partida. Quando você dá a primeira partida no carro, o rapaz disse que ele bate bastante aí o comando de válvula. Dá um batido bem forte aí no motor do carro, então ele deixou aqui. O carro tá desde ontem. Ontem, a hora que chegou, o carro tava quente, então a gente verificou o motor aí, não bateu nada, tava tudo quente, tudo firminho no lugar. Então ele deixou o carro posar aqui. A gente vai dar agora a primeira partida aqui do dia e vamos estar fazendo esse vídeo aqui para mostrar para ele, para ficar registrado. Ele tá em dúvida também sobre o KM do carro. O carro ano 2015 está com 88 mil rodados. Ele está achando que não é essa quilometragem real. Ele comprou o carro na loja. Então a gente vai estar vendo aqui o KM do carro. Então o carro aparentemente aí está bem gasto. Os pedais aí do freio, da embreagem, olha só, vou mostrar aqui para vocês. Olha, tá bastante comido aqui, olha, aqui tá bem fininho. E aqui tá bem alto, é sinal de bastante uso. Quando você vai comprar um carro aí, o ideal é estar olhando sempre os pedais. Olha só o pedal do freio também. Tá bem gasto, olha, dessa metade pra cá, ele tá bem fininho e aqui tá bem alto. Geralmente onde a pessoa pisa um pouquinho fora do lugar, dá essa diferença. O do acelerador aqui até que tá razoável, mas o pedal da embreagem, do freio, eles que contam aí, olha só. Como que ele tá bastante gasto. Quando é essa borrachinha aqui, a pessoa não trocou, olha. Tá vendo só? Tem uma borrachinha aqui atrás, essa borrachinha ela troca. Então tá bastante gasto, por isso que parece que não. Tá só isso rodado, o volante também. Olha só o desgaste aí do volante, tá bastante gasto. Pra tá aí apenas com os 88 mil quilômetros rodados. Olha só, vamos dar uma olhadinha aqui no motor desse carro. Olha só, galera, o motorzinho dele tá bonito, bem limpinho, bem chutinho também. Tá colocando aqui essa escora aqui da tampa. Então a gente vai posicionar o celular num lugar aqui específico e vamos dar a partida aí no motor pra gente ver como que vai estar, se ele vai bater, se vai ser a parte de cima, o que vai estar acontecendo aqui. O carro tá frio. A gente vai dar aí a primeira partida do dia. Vamos lá dar a partida agora para ver como que vai reagir. Olha só, galera, tá normal, não vi batimento nenhum, tá normalzinho, não tem problema nenhum não. O motorzinho aí tá show de bola, deve ser a impressão dele, alguma coisa, porque não tá batendo nadinha não. Olha só, galera, estamos aqui com o scanner. Agora a gente vai estar instalando aqui a tomada OBD2 do Onix. Fica logo embaixo aqui, olha, do lado esquerdo aqui. A gente vai estar desligando o carro e colocando o aparelho aqui para ver se consegue acessar a ECU dele, alguma informação. Esse carro aqui não tem marcador de temperatura, é só uma luz que acende quando ele atinge a temperatura aí. Já instalamos aqui o scanner, agora a gente vai estar ligando a chave e vamos fazer a procura aqui do protocolo. Vamos ver se a gente consegue acessar o protocolo do carro. Já conseguiu acessar. Agora a gente vai ver aqui algumas informações.
Código de leitura. Vamos ver se tem algum código aqui no carro. Tá tudo ok, não tem nenhum erro, não tem nada, olha. Não tem problema nenhum. Vamos ver se a gente consegue acessar aqui o KM do carro. Não tem essa informação. Informação do veículo. Processando aqui o número do chassi dele. Tem a numeração do chassi. Realmente não tem. A quilometragem não tem acesso. Parece que está bloqueado. Alguma coisa aí não consegue ter o acesso. Aí a informação do KM do carro, galera. Mas isso aí que eu queria estar mostrando para vocês hoje. Vou entregar o carro pro rapaz aí, não tem problema nenhum, não tem nenhum batido aí no motor. Vocês mesmos viram. Quando a gente fez a gravação e a ligação, a primeira partida do dia, eu acho que deve ser a impressão dele, que o motor estava batendo, ou aconteceu de não estar batendo hoje, galera. Mas tá aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um ótimo domingo a todos vocês. E em breve a gente vai estar voltando aí com mais um vídeo aqui na nossa oficina, galera. Um forte abraço. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo, galera. Tchau, tchau.